pessoal, Brian, eu sou diretor de expansão e sócio executivo da Lucky Trailer Brasil Franquias. E o vídeo de hoje eu gostaria de estar mostrando para vocês e conversar com vocês como surgiu a Lucky Trailer, como a Lucky Trailer expandiu, né, sua operação, cresceu e o que ela oferecerá para os seus franqueados. Então, a Lucky Trailer ela surgiu de uma ideia empreendedora, uma visão de mercado muito boa, uma excelente sacada de negócio. Tinha muita demanda food truck e foi verificado que não existia uma empresa que oferecesse alocação de trailer e na busca, né, de um ganho recorrente, que é uma das grandes vantagens que a gente oferece para franqueados. E surgiu a Lucky Trailer. Então começou com os sócios adquirindo apenas dois trailers. Locou rapidamente, aí adquirimos mais dois, locou rapidamente e foi mais dois, mais três, mais 10, mais 15, mais 20. A Lucky Trailer chegou, né? A Lucky Trailer Santa Catarina, Joinville, que é a matriz, chegou a ter mais de 50 trailers locados. Sempre, sempre locou rápido. Às vezes voltava um trailer, já tinha gente esperando na fila, locava. Então, é um mercado muito bom. E nisso a Lucky Trailer cresceu muito rápido. Organizou todo o seu sistema, se estruturou, operou sempre de maneira correta, com contrato, e é isso que a gente oferece também para você, né, futuro franqueado. Então a Lucky Trailer cresceu muito rápido, chegando rapidamente a esse patamar. E com isso começou a vir uma demanda muito forte de fora. De Santa Catarina, né? A gente atuou apenas aqui no norte do estado e algumas cidades do litoral. Então começou a vir de São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia, Minas Gerais, Rio Grande do Sul, Pernambuco. E aí a Lucky Trailer aqui não teve como dar conta dessa grande demanda. Então, como é que nós vamos atingir esse cliente que quer o trailer e que lá em São Paulo, lá em Minas Gerais, lá em Salvador, ele não consegue, não tem ninguém que loque o trailer para ele. Como que nós vamos fazer isso? Então fizemos uma consultoria, fizemos um estudo de caso, né, um estudo de mercado, aliás, e com isso conseguimos formatar a nossa empresa para expandir ela através de franquias. Então a gente costuma falar que o franqueado que iniciar sua operação, ela já vai começar com um cliente esperando: cara, cadê meu trailer? Eu quero locar de vocês. Porque a gente tem muita procura de fora da nossa região. E uma das coisas que mais nos motivam, mais motiva a Lucky Trailer, além do grande retorno financeiro, um retorno financeiro fantástico, excelente que a gente tem e que a gente quer transmitir para você, franqueado, com todo o nosso suporte, com todo o nosso know-how, a gente sabe como te oferecer isso, né? A gente sabe como proporcionar esse ganho para você, essa operação. Uma coisa que motiva muito, até é bacana falar, expandir para vocês, é a questão de auxiliar empresários e empreendedores a atingir os seus sonhos. Empresários e empreendedores que não têm como começar um negócio, eles, através da Lucky Trailer, alugam um trailer e começam, ficam 2, 3 anos, abrem uma loja física, mantêm o trailer, crescem sua marca, sua empresa. Então, temos casos de muitas empresas que começaram conosco e conseguiram crescer porque não precisaram ter um aporte alto de capital, começam locando o trailer, operando. A gente também com trailer de qualidade, com rápido atendimento, tirando dúvidas sobre trailer, sobre funcionamento. E é muito bacana essa parte. Então, você, franqueado, futuro franqueado da Lucky Trailer, além de alugar, né, o trailer e ter um ótimo retorno financeiro, você vai ter esse prazer, você vai ter essa motivação de estar auxiliando outros empresários, outros empreendedores do Brasil a atingirem os seus objetivos. Então, eu falo, pessoal que está buscando, que além de você realizar o seu sonho de ser empresário, de investir em alguma coisa que te traga um excelente retorno, você estará ajudando as pessoas da sua região a atingir o sonho delas. Então, agradeço a atenção de vocês. Queria explicar rapidamente como a Lucky Trailer cresceu, por que nós franqueamos, né? Franqueamos, crescemos pela demanda,
franqueamos pela grande demanda que tem no Brasil e não tem empresas de locação no Brasil sérias, como a LugTrailer, que é a maior do Brasil e a primeira a se tornar franquia, e principalmente para mostrar o propósito da nossa empresa, que além do retorno financeiro, como eu já frisei, é ajudar outras pessoas, outros empresários a atingirem, né, o seu sucesso também e poder empreender. Como diz o nosso slogan, é seu sonho sobre rodas, né? Então, a gente tem muito a crescer, contamos com os franqueados aí, e se ficou com vontade de conhecer mais a nossa empresa, mais o projeto, entre em contato conosco, nossa rede social, nosso WhatsApp, a gente está à disposição aí para explicar melhor sobre o nosso projeto, tá bom? Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo aí. Forte abraço a todos!